Olá a todos. Bom, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre um psicólogo. Bom, um doutor Frankenstein, um desses doutores Frankensteins que existem no mundo. E tudo isso por causa de uma colocação, de uma mensagem que colocaram para mim. Quem mandou essa mensagem através do canal, tá aqui, foi um usuário que se chama Caramuru, tá? Tem uma foto de um rapaz aqui. E ele colocou aqui um texto que aparentemente ou foi copiado de algum lugar ou ele aprendeu na escola. E é um texto preocupante. Então ele diz assim: toda criança é afeminada por motivos da gênese humana. A forma como o nosso corpo se desenvolve através do tempo, quando somos um feto na barriga de nossas mães, nosso pequeno corpo, quando na condição masculina, manifesta a produção de hormônios masculinos, em quantidade suficiente para criar alguma mudança, como a migração das gônadas e dos músculos posteriores para o saco escrotal. Quando nascemos, esses hormônios se normalizam, e tanto na condição de homem quanto na condição de mulher, eles são iguais, variando somente de acordo com a variabilidade natural das pessoas, pois não somos todos iguais. Portanto, crianças antes da puberdade têm o mesmo comportamento igual, independente de serem meninos ou meninas, pois seus corpos, seus cérebros e suas mentes são influenciados por mais ou menos a mesma quantidade de hormônios de diferenciação sexual. O comportamento das crianças é basicamente influenciado pela cultura que recebem e muito menos influenciado pelos hormônios. A partir da puberdade é que os hormônios se transformam definitivamente a pessoa em um homem ou mulher, do ponto de vista biológico. Bah, mentira! Mas vamos continuar. A definição sobre a sexualidade das pessoas, no meu ponto de vista, é absolutamente decidida pelas pessoas, pelos motivos que sejam. As diferenças biológicas que existem de uma pessoa para outra podem influenciar que homens e mulheres tenham menos ou mais expressão de hormônios sexuais. Isso também pode influenciar na escolha, mas no final é uma escolha do indivíduo. Resumindo, qualquer coisa que pode influenciar para uma pessoa ser ou não gay, pode influenciar para uma pessoa ser ou não gay, mas no final é uma escolha da pessoa sim. Então vamos lá. Sim, tem escolha da pessoa, mas o que eu quero comentar é sobre esse trecho inicial. Olha só. Bom, esse comentário foi devidamente apagado para não gerar confusão na mente das pessoas. E muitos comentários desse rapaz aqui eu apago, copio eles para mim guardar para fazer algum vídeo de discussão, porque são pensamentos errados que são vendidos nos dias atuais. Então, olha só: toda criança é afeminada por um motivo da gênese humana. A criança nasce ou de um jeito ou de outro, menino ou menina, simples, simples assim, não tem segredos, ok? Agora, tem fatores que podem influenciar sim a sexualidade da pessoa, mas ele diz aqui que as crianças, depois que já desenvolveu lá, cada um desenvolveu o seu sexo, basicamente. Quando são crianças, os hormônios não são praticamente iguais em meninos ou meninas e meninas, e por isso eles têm comportamentos iguais. E aí vem a primeira colocação que eu queria falar. Bom, é assim: para quem fala isso, nunca teve um filho e uma filha. Eu tenho filho, um filho e filhas. E o que eu vejo no comportamento deles é que é a mesma coisa que eu vejo quando eu era criança. Ou seja, nas escolas tinha assim um grupo. Na minha escola tinha assim: os meninos gostavam de brincar juntos, as meninas gostavam de brincar juntos, eles não se interagiam. Quando eles se interagiam, quando tinha uma interação, era para ter algum choque, alguma briga, alguma coisa do tipo. Basicamente, quando eu era criança, o que eu via era choques entre meninos e meninas muitas vezes. O que eu vejo aqui em casa é a mesma coisa. Tipo, as meninas, elas têm um comportamento totalmente diferente do menino. Muito mais energia. O menino tem muito mais energia. E consegue ficar menos tempo parado e consegue ficar menos tempo em determinadas brincadeiras que envolvam paciência. Então, assim, tem muita briga aqui em casa, tá? Das minhas filhas todas com o meu filho. Por quê? Porque o pensamento, a forma é diferente. E o meu filho tem 4 anos de idade. Então, assim, o que eu vejo é assim: quem fala uma coisa dessa aqui não tem com certeza um filho, uma filha para comparar, tá? Quando eu tive a primeira filha, eu falava: ah, como é fácil criar o filho, não é verdade? Ai, que amorzinho.
meu segundo filho foi uma menina também. Oh, que amorzinho, etc. Quando veio o menino, meu Deus do céu. Você olha e fala assim, se eu tivesse tido o primeiro filho menino, acho que só tinha um. Porque é difícil, menino é muito difícil de criar. É muito mais complicado, é muito mais difícil, é muito mais complexo. Tá? Muito mais bruto, cavalo, tudo. E eu tô falando do meu filho de 4 anos que, né? Então assim, é complicado, tá? O menino gosta muito mais de estragar as coisas. Nossa, é totalmente diferente. Então assim... Pra quem fala uma coisa dessas e ouve uma coisa dessa na escola, etc., o que eu tenho a colocar é o seguinte: quando eu começo a ler um livro, os livros escritos, por exemplo, por judeus, a primeira coisa que o cara fala no livro é: sou casado há 35 anos, tenho 12 filhos, tantos meninos, tantas meninas, etc. tal. Com isso, você já fala assim: meu, esse cara tem muita experiência, porque se o cara é casado há tanto tempo, tem tantos filhos, ele deve ter visto muita coisa. Então quando a gente vê uma pessoa, muitas vezes sem nenhum filho, falando sobre crianças, desculpa. Por exemplo, sei lá, tem um monte de pessoas falando sobre sexualidade de criança, etc. tal. E sabe quantos filhos tem? Um. Como é que o cara vai comparar? Se só tem um, ou menino ou menina, como vai comparar? Então assim, tem que ter vários para poder conseguir fazer uma visualização de alguma coisa. Agora, eu quero... hoje a gente vai desmistificar isso, porque isto aqui, esta mensagem, está repleta de informações malignas, criadas por um velhinho bonzinho. Ó, como é bonzinho. Ó, as pessoas ficam velhas e ficam com cara de bonzinho, né? Esse camarada aqui, ok? Esse camarada aqui é o criador da ideologia de gênero. E a gente vai falar sobre ele e um dos casos de um paciente dele, ou dois. Vamos lá. A primeira coisa que eu quero falar é o seguinte: o nome desse velhinho aqui é John Money, ok? Esse velhinho aqui, vocês podem pesquisar sobre ele na Wikipedia, ok? E na Wikipedia vocês podem... procurem, por favor, eu vou deixar os links, na verdade, em português e em inglês. Em português, a descrição dos trabalhos deste camarada, criador da ideologia de gênero, é deste tamanho a descrição, ok? Em inglês são várias páginas, ok? Por algum motivo, as pessoas aqui veem esse cara muito bem no Brasil e tá escrito nada demais sobre ele em português. Se vocês pegarem o texto da Wikipedia de novo dele em inglês e pôr para traduzir, vocês vão ver o que significa esse monstrinho, ok? Não é porque tem cara de velhinho bonzinho que ele é bonzinho. Inclusive, se ele fizesse a mesma coisa que um judeu faz, falar quantos anos ele é casado, falar quantos filhos ele teve, a resposta para vocês é: ele foi casado por menos de um ano, esse velhinho aqui, e ele teve 0 filhos. Ok? Essa é a experiência dele como pai. Então, vamos falar sobre este velhinho. Diz o seguinte aqui. Olha só, esse cara é muito bom, hein? Olha só, Dr. Frankenstein, vamos lá. Ele publicou mais de 2 mil artigos, uau! Livros, capítulos, revisões, e foi traduzido para várias línguas. Ele recebeu 65 medalhas de honra no mundo. Olha como ele é bonzinho, como ele é bom, é por isso que ensinam nas escolas no Brasil agora. O cara tem 2 mil artigos publicados. Uau! Uau! Vamos lá, agora a gente... Esse cara tem PhD por Harvard, feito em 1952. Putz, grilo, vamos deixar a foto dele aqui, porque esse cara é muito bom. Eu vou ler o texto aqui, vamos deixar a foto do monstrinho aqui. Olha que velhinho bonzinho. Olha só, PhD por Harvard, tá? E ele foi o criador do termo identidade de gênero, tá? Ele fez mudanças em palavras, em conceitos de palavras. Por exemplo, a palavra perversão foi transformada em parafilias. Então a pessoa não é um perverso, ele é um parafílio, alguma coisa do tipo. Ele trocou o significado da mudança preferência sexual para orientação sexual. Como todo comunista, a primeira coisa que tem que fazer é trocar as palavras do dicionário.
Eles trocam pro bom ser mal, mal ser bom e é isso. Ele recebeu uma medalha a Magnus Hirschfeld. No ano 2002, pela Sociedade Alemã de Pesquisa Social e Sexual. Uau! Na Alemanha, hein? Foi pra Alemanha receber uma medalha. Uau! Nossa, se o Hitler tivesse vivo, tinha entregue pessoalmente pra ele, cara. Eu vou explicar, vocês vão ficar assombrados. Ele recebeu no dia 23 de junho de 2002 e no dia 1 de julho de 2002... um paciente dele resolveu se matar porque não aguentou isso. E eu vou falar sobre esses pacientes, ok? Então vamos lá, por partes. Vamos falar sobre o velhinho por partes. Bom, o que eu vou falar aqui, muitas pessoas já conhecem, é o caso Reimer, tá? Eu vou ler o texto aqui e a gente vai comentando. Então, John Money, tá? Ele morreu em 2006. Foi um psicólogo da Johns Hopkins University de Baltimore. Ele é um sexólogo e autor de livros. Nossa, sexólogo. Vocês conhecem mais alguém que é sexólogo? Ah, tinha uma prefeita na cidade de São Paulo, né? É verdade. Ela é era senadora, não é verdade? É verdade, sexólogo. Vamos guardar um pouco isso na cabeça. Ele é sexólogo, autor de livros, especializados em pesquisa sobre identidade sexual, mudança de sexo e biologia do gênero. Uau! Sua influência foi decisiva para a criação da teoria da identidade de gênero. Ele acreditava que não era tanto a biologia que determinava se somos homens ou mulheres, mas a maneira como somos criados, a nossa educação. E já a partir da década de 60, tinha pretendido demonstrar que a sexualidade dependia mais da educação do que dos genes. O Dr. John Money, vamos lá, o velhinho simpático aqui, sei. Ficou famoso devido a uma polêmica. As suas cobaias foram dois bebês gêmeos. Cobaias, a gente vai usar o mesmo termo que os nazistas usavam, né? Duas cobaias foram dois bebês gêmeos, Bruce e Brian Reimer. Um infeliz acidente com Bruce proporcionou a Money a oportunidade de transformar o corpo do bebê por uma cirurgia plástica e com consentimento dos pais. Então, basicamente foi o seguinte: em 1965, no Canadá, um jovem casal de fazendeiros, mal saídos da adolescência, deu à luz a dois meninos, Brian e Bruce. Gêmeos idênticos. Com a idade de 6 meses, estavam com 6 meses, os pais se preocupavam da maneira como ambos urinavam. E eles levaram no médico e foi diagnosticado com fimose. Agora é interessante isso aqui, né? Os pais, eles inventam coisas. Eles começam a olhar coisas que, tipo... Sério, 6 meses tá uma fralda. Que dificuldade é essa? Mas tudo bem, vou continuar aqui. Com a idade de 8 meses, eles foram encaminhados para uma cirurgia de circuncisão, tida como de rotina. A cirurgia de circuncisão, a gente pode até falar uma hora, ela é uma cirurgia de rotina, só que ela deve ser feita para uma pessoa que faz isso sempre, faz com bisturi, tá? Ou seja, corta o negócio, corta a pelezinha direitinho. E em caso de crianças, quando é dado ponto, é dado inclusive com uma lente que é quase um microscópio, para dar pequenos pontos bem pequenininhos. Não é uma cirurgia que tem risco, tá? Se é feito por uma pessoa uma pessoa correta, por exemplo, o Morrel, é uma cirurgia simples, ok? Bom, vamos lá. Só que o urologista das crianças resolveu, ao invés de usar um bisturi, prática comum usada até hoje, ele resolveu usar um equipamento elétrico. Imagina. Alguém chega com uma... Tô só exagerando. Chega com uma serra elétrica e fala, vou cortar só a pelezinha. Meu, desculpa. Tá errado. Usa a faquinha lá, o bisturi. Mas não. O cara resolveu usar um equipamento de cauterização para fazer a cirurgia. Devia ser uma modernidade da época, certo? Essas coisas que eu fico longe, modernidades. Na última tentativa, então o que aconteceu? Quando eles foram fazer isso no Bruce, eles acabaram queimando o pênis do menino. Queimou e passado alguns dias caiu o pênis do menino.
Ok? A família ficou arrasada, tá? Já o outro irmão, como deu problema já na primeira cirurgia com Bruce, os médicos reavaliaram a fimose do outro irmão, o Brian, e falaram o seguinte: ah, não precisa, na verdade, essa fimose não é tão importante. E adivinha? Alguns meses depois, a fimose desapareceu sem qualquer intervenção cirúrgica. Sério, por isso que eu falo assim: dá nervoso de alguns médicos, vai. Dá nervoso. Precisava ter feito? Se num não precisou, porque precisava no outro? Os dois iam pra cirurgia. Deu um pau em um, eles falaram: é, mas mudando de ideia, é melhor não fazer no outro. Lógico, os pais nem iam deixar. Nem iam deixar, que absurdo. Alguns meses depois, os pais de Brian e Bruce viram na televisão uma entrevista com o Dr. John Money. Olha que simpático. Dr. John Money. Falando sobre operações de mudança de sexo em transexuais. Na qual ele dizia que os bebês nasciam neutros. Olha a sua ideologia de gênero. Nasciam neutros. E teriam sua identidade definida como masculina ou feminina, a identidade de gênero, exclusivamente pela maneira pela qual são criados. É isso que ele dizia, esse camarada. Acreditando que tal ideia poderia ser apropriada para o problema do filho que tinha sofrido esse negócio grave, os pais procuraram aquele especialista, que imediatamente se dispôs a atendê-los. E adivinha o que ele indicou? O que que ele indicou para o menino que acabou de perder o pênis? Indicou para arrancar o saco, certo? Castrar. A proposta desse cara foi: vamos mudar o sexo do menino, para isso a gente vai castrar a criança de alguns meses de idade, castrar, proposta dele, castrar, tirar o saco, certo? E mudar o sexo do menino com hormônios, e ninguém, ele falou, ninguém pode contar para ele quem nasceu menino. Todos vão contar que ele é uma menina. Identidade de gênero, esse cara propôs. Vamos ver onde isso vai dar. Não é verdade? Como diz nosso amigo aqui, os hormônios são todos iguais. Então vamos lá. Então, o senhor aqui indicou a castração do menino e a cirurgia de mudança de sexo. Ele e outros médicos que trabalhavam com crianças nascidas com genitálias com problemas acreditavam que um pênis não podia ser substituído, mas que uma vagina funcional poderia ser construída cirurgicamente. E que seria mais provável que Bruce tivesse uma mais bem-sucedida maturação funcional sexual como uma menina do que com um menino. Então eles acreditavam que seria mais feliz como uma menina, embora ele tenha nascido menino. Ok. Com a idade de 22 meses, foi realizada a cirurgia para redefinir o sexo e remover os testículos de Bruce. Castração. Money orientou os pais a criá-lo agindo como se a criança tivesse nascido com sexo feminino, mantendo tudo sob segredo e sem jamais falar o que tinha acontecido para ambos os irmãos. O nome do menino foi substituído por Brenda. E a partir de então, agora ele seria tratado como a menina Brenda. Ok? O Dr. Money deu apoio psicológico para a cirurgia e na posterior reeducação sexual por cerca de 10 anos, para consultas e para avaliar o resultado. Os Reimer seguiram ao pé da letra as instruções de Money, mas as coisas não ocorreram conforme o previsto. A mãe conta que o que aconteceu quando tentou vestir Brenda com seu primeiro vestido, pouco antes de fazer 2 anos. Diz assim: ele tentou, na verdade, arrancá-lo e rasgá-lo. Lembro-me que pensei: meu Deus, ele sabe que é um menino e não quer se vestir como menina. Brenda também passou a ser rejeitado na escola, onde bem cedo manifestou estranhas tendências lésbicas, apesar dos hormônios que faziam a criança tomar. Então, a criança tomando hormônio feminino. Tchuc, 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 tchuc. Castraram o menino. Tchum. Colocaram lá uma vagina no lugar, certo? Deixaram o cabelinho crescer e vestiu de menininha com cor de rosa. Menino. Arrancaram o testículo, castraram, deram hormônio feminino pro menino, ok? E mudaram o nome. E ninguém mais sabia. Enquanto toda a família via aflita o fracasso da operação, no decorrer daqueles anos 70, Money, anos 70, lá atrás, Money, olha só, o PhD de Harvard,
tinha sido um sucesso. Uau! No artigo publicado na Archives of Sexual Behaviors, escreveu: o comportamento da menina é claramente o de uma menina ativa, bem diferente das formas masculinas do seu irmão. E que os gêmeos estavam felizes em seus papéis estabelecidos. Brian era um menino forte e levado, e Brenda, sua irmã, era uma doce menininha. Oh, será? Será que foi isso? Vamos ver. Nesse inteirinho, os gêmeos eram obrigados a seguir periódicas sessões de psicoterapia com o Dr. Money. Segundo consta, tais sessões foram profundamente traumáticas para ambas as crianças. Nelas, possivelmente no esforço de estabelecer as diferenças de comportamento sexual entre homem e mulher, Money lhes mostrava, esse velhinho aqui, ó, que lindo, mostrava fotos sexuais explícitas e teria feito as crianças se despirem e encenarem posições de coito, com Brenda desempenhando papel sexual passivo. Em pelo menos uma ocasião, o Dr. Money tirou uma fotografia das duas crianças fazendo essa atividade, ok? Uma, o menino vestido de menina de 4 e o irmão, né, atrás. A reação do Dr. Money para esses vários tratamentos era sua crença de que os jogos sexuais infantis, vamos gravar esse termo, jogos sexuais infantis, eram importantes para uma identidade de gênero adulta saudável, certo? E agora a gente vai falar sobre isso. Jogos sexuais infantis, vamos fazer um parênteses aqui? Vamos fazer um parênteses? Jogos sexuais infantis, já ouviram falar sobre isso? Já ouviram falar? Não? Então eu peguei aqui um caso, ok? Jogos sexuais infantis. Jornal Estado de São Paulo, dia 8 de julho de 2004. A Prefeitura de São Paulo, que também era de uma prefeita sexóloga, Marta Suplicy, contratou o Grupo de Trabalho e Pesquisa em Orientação Sexual, GTPOS, por R$2 milhões lá atrás, em 2004, mais 10 anos atrás, R$2 milhões, para ensinar professores de creches sobre a ereção de bebês e masturbação de bebês. Por quê? Porque na Holanda, os especialistas, outros sexólogos, dizem que masturbar os bebês após 7 meses de idade torna adultos mais sexualmente felizes. Tá? E na Holanda, inclusive, foi distribuídas apostilas sobre isso. Esse trecho aqui do Estadão, tá, da Marta Suplicy, que contratou um grupo de trabalho para fazer essas baixarias com bebês nas creches, etc., tá, na Prefeitura de São Paulo, paga com dinheiro nosso imposto, é de uma pastora, tá num vídeo de uma pastora de uma hora, a pastora Damares. Ótimo vídeo, vou deixar o link na descrição abaixo. Esse vídeo é fundamental, já deixei ele em outros vídeos, tô deixando de novo, ele é fundamental para assistir. Eu já assisti esse vídeo umas 2-3 vezes, com o pé da vida quando assisto. Mas é isso aqui, ok? Bom, voltando. Então, ele era a favor de jogos sexuais de crianças. Coisa sexóloga, hein? Nesse inteirinho, tá? Tudo isso acontecendo, a mãe se sentia culpada e desorientada com a situação da filha, ok? Da filha. Ela entrou em depressão e tentou suicídio. A mãe tentou suicídio, olha só. O pai desenvolveu alcoolismo grave. E o irmão, Brian, numa determinada altura da vida, começou a usar drogas, ok? Ou seja, a família foi destruída. Tinham 4. O pai começou a usar drogas. A mãe tentou suicídio. O irmão começou a usar drogas. O pai começou a, virou alcoólatra. E o outro virou uma menina. Putz, grilo. Sério. Olha só. Esse cara aqui é formado por Harvard, hein? Esse cara aqui, hein? Aposentado pela John Hopkins. Esse cara aqui é... Uau. Uau. Monstrinho, não? Monstrinho. Dr. Frankenstein. Dr. Frankenstein. Uau. Ganhou uma medalha na Alemanha pelos trabalhos dele em identidade de gênero. E alguns dias depois, o irmão aqui que usava droga se matou, que não aguentou tanta baixaria. Se matou. Que coisa, uma medalha com sangue de outras pessoas, ok? Que glória deve ser, não? Não deve ser? A pessoa do Hitler ficar feliz em entregar uma medalha pra um cara desse aqui, um monstro. Outro monstro. Vamos continuar aqui falando desse PhD de Harvard. Vamos lá. Olha só. Com relação a Brenda, a menina, que não era menina, foi dado estrogênio
durante a adolescência para induzir o desenvolvimento de mamas no menino que vira menina, certo? Destruída pelas intermináveis sessões psiquiátricas e pela medicação com estrogênio, com a idade de 13 anos, Brenda estava experimentando depressão suicida e disse aos seus pais que iria cometer suicídio se eles o fizessem ver o Dr. John Money novamente. Com 13 anos, o menino, que tinha se transformado em menina, que não sabia que era um menino, falou que não aguentava mais ver esse homem e que ia tentar suicídio. Esse homem recebeu 65 medalhas de honra no mundo inteiro e ele é referência no Brasil para ensinar nossas crianças sobre sexo, ok? Que não devia ser ensinado. Cada um aprende da sua forma. Olha só. Como inexplicavelmente deixou de publicar a evolução do caso, ele estava publicando sempre trabalho sobre esse caso, mas parou de publicar. Isso chamou a atenção de um pesquisador rival. Aí sim entrou um cientista de verdade, Dr. Milton Diamond, da Universidade do Havaí, que procurou informações e reconstruiu a verdade sobre o mesmo, publicando num artigo em coautoria com Kate Sigmundson nos Archives of Pediatrics and Adolescent Medicine. Ou seja, uma coisa pediátrica, uma coisa mais normal. Olha só, então, um outro cientista, e um cientista de verdade, o Dr. Milton Diamond, foi atrás, e eu só tô lendo essa história aqui pra vocês hoje, porque ele fez a pesquisa e ele publicou o assunto, ok? Olha só, a verdade descrita por Diamond, esse Dr. Milton, né, era muito diferente da versão que o Dr. Money falava, que esse cara falava. Desde 2 anos de idade, Brenda rasgava suas roupas de menina e se recusava a brincar com bonecas, disputando com o irmão Bruce e seus brinquedos. Na escola, era permanentemente hostilizada pelo comportamento masculino e pela insistência em urinar de pé. Mesmo sem pênis, ele ou ela mijava de pé. Queixava-se insistentemente aos pais por não se sentir como uma menina. Mantendo as orientações do Dr. Mones, os pais diziam-lhe que era uma fase, que logo superaria, ela era uma menininha. Não aguentando mais a situação, os pais consultaram um psiquiatra na sua cidade, que sugeriu dizer toda a verdade a Brenda. Em 1980, seu pai contou-lhe então a verdade, e isso teve um efeito profundo e transformador. Posteriormente, Brenda/Bruce, né, a mesma pessoa, disse: "De repente, tudo fazia sentido na minha vida. Ficava claro porque eu me sentia daquela forma. Eu não era um louco." Coitado da criança. Brenda, aos 14 anos, imediatamente se engajou numa busca pelo seu sexo perdido. 14 anos de idade. Não sabia que era um menino. Fez inúmeras cirurgias para fechar sua vagina artificial, recompor a genitália masculina com a implantação de uma prótese de pênis e testículo. O testículo foi arrancado depois, né? Então, testículo. Retirou os seios crescidos com base no estrógeno, além de iniciar tratamentos hormonais para masculinizar sua musculatura. Significativamente, não retomou o seu nome inicial e escolheu chamar-se David. No dia 22 de setembro de 1980, David, agora resolveu dar a volta por cima, hein? Se casou com Jane Fontaine e se tornou padrasto de 3 filhos. Quando tinha 30 anos, David foi encontrado por Diamond, que, como dito acima, desconfiara do motivo que levara o John Money a interromper sem maiores explicações o relato de um caso que o reputava por tanto sucesso. Somente aí David soube que, até então, o seu caso era mundialmente conhecido e que ele tinha sido imortalizado como o caso João e Joana, em artigos e livros de teorias médicas e psicológicas, atestando o sucesso da teoria fracassada do John Money, estabelecendo os protocolos de como tratar crianças hermafroditas e pessoas que sofreram algum tipo de mutilação com a perda de pênis. Ou seja, o cara virou uma referência no assunto, falando mentiras, puxa vida, 2.000 artigos publicados, livros, isso aqui é verdade no Brasil, isso aqui ensina pra criança, no primeiro grau, e isso reflete aquela mensagem que eu recebi. Então vamos lá, em 2002, o irmão Brian, que sofria já de esquizofrenia por causa das drogas, né, logo depois do John Money ganhar a medalha lá na Alemanha, do
provavelmente de algum nazista, né, que inclusive deve gostar da teoria da evolução. O menino não aguentou e se suicidou, o Brian. David ficou traumatizado, ok? Ele disse: "Daria qualquer coisa para um hipnotizador apagar todas as minhas recordações do passado. É uma tortura que não suporto. O que fizeram com meu corpo não é tão grave como o que fizeram com a minha mente", teria dito o jovem. Uau! Bom, em 2 de maio de 2004, a esposa dele, após 14 anos de casamento, lhe disse que queria separação. No dia 5 de maio de 2004, David foi a uma mercearia e cometeu suicídio dando um tiro na própria cabeça. Ele tinha 38 anos de idade. O Dr. John Money continuou até o fim da vida como professor eméritos da Johns Hopkins University. Na época do suicídio de David Hamer, foi procurado pela imprensa, mas não quis se manifestar. Suas ideias sobre ideologia de gênero continuam sendo divulgadas até hoje como caso de sucesso e são ensinadas nas escolas públicas. Ok? Este aqui. Este aqui. É o David, né? Que foi Brenda. Na época do seu casamento. Se casou. Se passou por um problema de uma circuncisão feita por um médico troglodita que usou equipamento errado. Mas se tivesse parado por aí, tava bom. Este cara aqui, um PhD por Harvard, resolveu castrar o menino com 22 meses de idade, reconstruir uma vagina e destruir a mente de uma pessoa. Deveria ser tratado pela humanidade como um nazista. No site da Wikipedia, em inglês, está comentado o caso do John Money e esse caso do Hamer, da família Hamer, aonde a mãe tentou se suicidar, morreu de depressão. O irmão morreu, cometeu suicídio. O outro irmão, que virou uma menina, cometeu suicídio e o pai se tornou alcoólatra. Quatro vidas, uma família inteira destruída por um homem, por uma ideologia. Uma ideologia mais do que nazista, uma ideologia que devia ser enterrada abaixo de estrume e que é enfiada pela goela das nossas crianças dia após dia pela televisão. Incluindo agora, pelo que eu vi algum vídeo, vou deixar a descrição, vou deixar um vídeo abaixo, acho que é do canal Fuja da Mentira, pelo Criança Esperança, que este ano vai falar sobre ideologia de gênero. Sem brincadeira, é uma coisa tão maldita e tão horrorosa essa ideologia de gênero, que é defendida por esse tipo de cara. Um sexólogo, tá? Com zero filhos, ou uma sexóloga com um filho maluco, ou qualquer coisa do tipo. Mas, e que inclusive querem pagar para fazer masturbação em crianças, que a gente confia a algumas pessoas, e as pessoas vão lá e sacaneiam, ok? Então, isso é um horror dos dias atuais, criado por um monstro que deveria ter o seu nome esquecido, e o que eu vejo é que isso está entrando na mente das pessoas como se fosse correto, como se fosse verdadeiro. Isso não é. Ok? O menino nasce menino, a menina nasce menina, e existem influências externas, sim, que direcionam a sexualidade das pessoas. Além disso, existem sim outros fatores como a televisão, como as influências que nos guiam, certo? Que nos fazem seguir determinadas direções, ok? Bom, por hoje é isso. Agradeço a todos e puxa vida, a gente está vendo nascer, sendo implantada uma das teorias mais monstruosas do mundo e a gente não pode fazer nada a não ser ficar de olho e conversar com nossas crianças. Bom, por hoje é isso. Muito obrigado.